Playback Theatre é uma forma original de teatro de improviso que desenvolve no palco histórias contadas por pessoas da plateia sem ensaio prévio ou combinações anteriores. Acessível e divertido ao mesmo tempo, remete a dimensões de profundidade e sofisticação. Corporativamente, o Playback Theatre é uma ferramenta útil em treinamentos para trabalhar situações onde pessoas precisam ampliar sua comunicação, celebrar resultados, superar desafios, assimilar processos de gestão de mudanças, criar conexões, aproximar pessoas e fortalecer laços já existentes. A técnica permite que a expressão individual seja compartilhada pelo coletivo e que esta experiência, vivida por todos, seja expandida para as relações pessoais e de trabalho. Pode cantar, também sorrir, valeu a pena.